Perigo. De combate, estabeleça minha posição. Estratégia de retirada, código 81452. Abrir porta. Código de escape vermelho. Ativar piloto automático. Voltar à base agora. Combate, arma adesiva, conecte com o meu sinal. Compensar o vento. Eu fiz o adesivo mais forte, cabeça de teia. Dessa vez eu te peguei mesmo. É pra isso que eu vivo, cabeça de teia. Para impedir que monstros como você machuquem vidas inocentes. Diga adeus. Eu não sei quem é você, mas você acaba de cometer um grande erro. Eu sou alguém que não precisa de armas maléficas para caçar.